Parece um pouco meio judô, assim, o cara consegue pegar num lugar e virar ele, né? Dar um ipom, né? E, e aí, na hora as pessoas percebem, né, que, que foi um grande golpe, não é? Tem a ver um pouco, não tem? Total. Com arte marcial. Total. Tem batalha que, por exemplo, você tá me batendo, me é. batendo, me batendo, me batendo. Do nada, eu chego e solto uma que eu viro o jogo, assim, sabe? É. É. Acontece isso bastante também. É. E quando acontece o ápice. Do, da energia é. da, do impacto da rima é, é chamado de fatality. Fatality, é. Aí todo mundo vem, uou, wow, uou, wow, que é aquele êxtase, é. né? É, é, o ponto alto, é, assim. É, é. Porque o MC ele faz a construção hum. e quando ele chega e dá aquela punchline, que é, é a punchline é a linha de soco. É, é, é a rima é. de efeito. É. Quando ele consegue dar, encaixar a punchline com o tempo da batida, uh -huh. é onde vem Acabou. a loucura. É da é galera. Tipo, um gol, né? Tipo o É um o gol. é um golpe fatal. É. Fatality. Agora, a gente está falando disso tudo, mas hoje isso já vira uma empresa, né? A Batalha da Aldeia. Tem sede? Como é que é essa empresa? Quando a gente percebeu que nós estávamos ali na região de Barueri com uma produtora numa casa, numa região bem humilde, mas que já recebia artistas, já fazia network com outros canais, fazia crossover, né? fazia junção de conteúdos. A gente percebeu que a gente precisava se profissionalizar hum. para poder se inscrever em projetos, é. editais, é, sustentar e, o crescimento, sustentar né? o crescimento. E a gente falou: "Pô, mano, chegou o momento da gente se tornar é. né, uma mei, né? Uma aí, vir, MEI, uma, aí virou um uma meio. mei, é. começamos como mei. Hoje a gente já tem uma empresa aberta já aí que tem uma é uma empresa aberta que, que é limitada, que tem uma parceria com um canal de podcast muito grande, o Podpar. Como é que funciona? essa dupla, essa parceria? Olha, foi uma parada fantástica que aconteceu nas nossas vidas, assim, no final do ano passado. Recebi uma mensagem do Igão, hum. ele falou, Bob, tô com umas paradas aqui na mente, queria conversar com você para ver se faz sentido, mas tô muito empolgado, mano, a gente tem conversado bastante do lado de cá, hum. vamos marcar uma reunião? Falei, bora, bora marcar. E eles falaram, ó, oh, a gente tá com uma ideia muito bacana de ajudar a batalha da aldeia nesse crescimento. Hum. Nós queremos dobrar as premiações em dinheiro hum. semanais que acontecem e queremos também ajudar vocês na estruturação, hum. em questão de câmera, em questão de gerador, hum. em questão de estrutura. E eles investem todo mês na Batalha da Aldeia de uma forma muito especial levando equipe, levando ah, equipamentos na própria captação do que sim. rola ali exatamente. do conteúdo que vai depois exatamente, rede, né? e hoje nós temos a transmissão oficial lá no Youtube do Podpah hum. e nós temos a nossa transmissão oficial na nossa Twitch, hum. e a gente faz uma retransmissão no nosso Youtube com um streamer que ele fica lá dialogando com o público fazendo avaliações, sim, conversando sim, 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 sim. dia 8 vai ter a primeira batalha da Aldeia juntamente com o Podpah prêmio a... de 10 mil, e aí eu e o Mítico subiu a premiação para 10 conto, tá ligado? Ô Entendeu? Aí nós falamos assim, e Dudu, vai rimar, o bagulho vai ser em dupla. Ele falou, então tá bom, confirma aí, eu e o JP de dupla. Eu falei, ih o que é isso, segundo agora? Dia 8, na outra. Dia 8 é na outra? É. E você vai, né, irmão? Vamos pra cima, vamos pra cima. Faz o flyer! Já faz o fly Já faz o fly, já faz! Já faz o flyer! Já faz o flyer! Já faz o flyer! Já faz o flyer! A gente bateu os nossos recordes na inauguração, assim, da parceria, sabe? Conta, qual o número? Foram mais de 137 mil aparelhos conectados. Hum. Se a gente for colocar uma família com a média de três a cinco pessoas ali, você é. pode colocar um impacto com outras claro, pessoas. É uma muitas pessoas assim, de TV sabe? aberta, né? Da antiga TV aberta, digamos. Essa parceria tem dado bons frutos. E o nosso aniversário de oito anos foi transmitido pelo Podpah também. Hum. E aí foi onde a gente bateu o nosso novo recorde. Hum. I'm sorry. 1,8 milhões de pessoas ali. Que é que é isso? Em Bob? Coisa louca, né? Você já é o dono de um império de comunicação. Eu me vejo como uma ferramenta. É. Uma, uma, uma ferramenta. Um conector. Um conector. Uma é. pessoa que tá ali, mano, dentro de, um, é. de uma engrenagem, fazendo com que ela funcione da melhor é. forma possível, sabe? Não gosto de levar isso como dono, não. Sei. Tipo, não tem esse, esse ego, essa parada de isso. É me que sentir esse superior. programa aqui chama Provoca. <laughs>